Com quase 3 mil crianças aguardando vagas em creches da cidade, a Prefeitura de Londrina anuncia ampliação de 400 vagas na rede filantrópica. No ano em que completa 20 anos, desde que a primeira parceria foi firmada, a Prefeitura de Londrina antecipou uma série de melhorias para os centros de educação infantil filantrópicos, entidades que são mantidas com o apoio do município e atendem crianças em idade de pré-escola. Os repasses financeiros devem crescer 25%. E contemplam desde a contratação de mais professores até a implantação de hora atividade para esses educadores. A secretária de Educação, Maria Thereza Pascoal, explicou que esses recursos vão permitir, inclusive, ampliar as vagas em creches. Hoje, o município tem uma fila de espera de 2.700 crianças, essas aguardando uma vaga. Nós temos um déficit, né? Temos criança ainda na fila de espera. E sim, a gente espera que nos próximos anos a gente consiga sempre aumentar o número de vagas em creche, tanto com a construção de novas, como a locação de novos prédios, que as instituições parceiras têm feito com tanta maestria, para que a gente possa abrir essas vagas exatamente onde a gente tem maior demanda. Então, nós hoje vamos publicar o chamamento, convidando essas instituições para que continuem esse atendimento, que hoje está em torno de 6.300 crianças, para você ter ideia, esses 39 milhões que você disse no começo, hoje, eles mantêm 6.300 crianças na creche. A gente quer, para o ano que vem, indo para 52 milhões, que a gente tenha professores com melhor salário nas instituições parceiras, mas que também a gente tenha o maior número de vagas possíveis aí já para 2023, no início do ano. Maria Thereza destaca que em 20 anos ocorreu um crescimento expressivo da participação de creches filantrópicas na rede municipal de educação. Em 2002, quando o primeiro contrato foi firmado, eram 1.000 crianças atendidas nesse sistema e hoje passam de 6.000. Para a próxima década, a expectativa é ampliar ainda mais este número. A história da educação infantil é ótima, porque nós estamos marcando 20 anos, né? E para a próxima década a gente pretende ampliar esse atendimento, mas a gente já avançou muito. A Secretaria de Educação não repassava merenda, não repassava uniforme, então a gente tem nos últimos 5 anos tratado com muito cuidado todas essas instituições, porque elas são muito importantes para o município de Londrina. Lá em 2002, quando esse convênio se estabeleceu pela primeira vez, a gente atendia 1.000 crianças. Hoje a gente atende 6.300, com a perspectiva de ir para 6.700 já em 2023, e daí aumentando conforme a necessidade. Atualmente estão matriculadas na rede municipal de ensino 17.464 crianças de 0 a 5 anos. Bom, a gente espera que resolva esse problema com as filantrópicas, né? Uhum. Porque várias delas, às vezes, entram em contato, estão com dificuldade, não estão conseguindo fazer o atendimento como deveriam. A gente espera que esse aumento que ela falou aí, expressivo, de 39 milhões para 52 milhões, acabe com todos esses problemas, com essas creches filantrópicas que fazem atendimento, e, inclusive, como ela falou, com ampliação de vagas. Uhum. Porque hoje ainda tem bastante problema. Não é um problema só com vaga. Se você quiser entender um pouco mais como funciona uma creche filantrópica, é só você ir até uma creche filantrópica ou tentar fazer um pedido para que alguém que esteja com necessidade de melhoria numa creche filantrópica entre em contato. Tem creches que não têm uma estrutura realmente necessária para atender as crianças da forma como deveria, entendeu? Que precisam de muitas melhorias. E não melhorias só de professores, que isso é óbvio. A gente vive uma situação no Brasil de investimento de educação muito aquém do que deveria, né? Mas é necessidade de melhoria de estrutura mesmo, Raquel, física, né? Quando a gente fala em salas, em adequações, mesmo, porque a gente sabe que as crianças precisam de espaços adaptados e melhores dia a dia. Panils Londrina 10h36.